Essa força é mais importante que inventa o Brasil. O sentido da vida. Cada ser humano é um universo em miniatura. Cada ser humano tem aspirações que são diferentes quando a gente sai de um para o outro, representante dessa espécie. Eu vejo como uma tônica geral que deveria ser objeto, deveria ser escopo do processo educacional do nosso país, desenvolver em cada indivíduo, em cada ser humano, o respeito pelo seu semelhante. Na medida em que cada um de nós aprenda. Latas de lixo pra achar comida. Isso é um absurdo! De lixo pra achar comida. Isso é um absurdo! Já nem sei mais o que é.